Senhoras e senhores, tudo bom? Aqui é o Tony Ventura. E Eu trouxe mais uma ferramenta revolucionária para você, única, totalmente única no mercado. É uma ferramenta que pensa por você para criar banners, exatamente. Aí você já pensar, ah, mas já conheço o Canva, já conheço o Crelo. Não, não tem nada a ver essa ferramenta com Canva ou com Crelo. Você coloca uma foto do seu computador ou não, coloca a frase que você quer. Faz assim, ó, em 5 segundos, 300 banners personalizados estão prontos para você. Aí você escolhe os melhores e baixa. Vamos dar uma olhada na ferramenta comigo agora. A ferramenta é chamada Abseil, é lá da França. São relativamente novos, mas já estão com alguns clientes. A ferramenta é bem sólida, é bem estruturada. A gente vai dar uma olhada agora. Ah, e eles acabaram de fechar com um dos maiores e-commerces da França. Os caras estão indo muito bem. Dá uma olhada. Vou colocar criar novo projeto. Posso escolher uma logo que já está salva. Aqui você vai escolher as dimensões do seu banner. Banner para Facebook, LinkedIn, Twitter, mas você pode fazer um banner aqui para Instagram ou para mandar pro WhatsApp, por e-mail, tanto faz. Caso você faça pro Instagram, por exemplo, você escolhe o quadrado do Facebook. A dimensão dele é muito parecida. Aqui eu posso escolher uma foto do meu computador ou não, ou deixar sem foto nenhuma. Deixa eu escolher uma foto bem difícil aqui. Essa aqui, ó. Estou sentado com as três pessoas. Vou dar um next. E aqui eu vou escrever a frase do meu banner. Tem um limite. Você pode escolher uma frase relativamente grande. Mas quanto menor, mais bonito fica, né? Vamos ajudar o bom senso do design aí. Vou colocar aqui: Curso de Novas Tecnologias. Inscreva-se agora. Eu posso escolher um tipo de fonte padrão e um tipo de cor padrão, mas nesse caso eu vou retirar os dois e deixar o computador gerar para mim. Cliquei, 5, 4, 3, 2, 1, meio, 0, zero, 4, zero, me ajuda! Pronto. Já gerou os banners aqui, ele gera centenas de banners aqui para mim e eu escolho os melhores. Olha só que bacana, olha que lindo isso aqui, gente. Eu não tenho esforço nenhum. Gostei desse, gostei desse rosa. Esse rosa tá legal, né? Esse aqui. E vou salvando aqui os que eu gosto mais, ó. ó lá embaixo tem mais. Vai clicando no botão ali embaixo, ele vai te mostrando mais bandas que ele gerou. Aqui, ó, você só escolhe os melhores. Depois que acabar de escolher, você clica em Save Exit. Pronto, exportei alguns banners aqui pro meu computador. Vamos dar uma olhada. Nossa, olha que lindo isso aqui, gente. Nenhum esforço para fazer isso aqui. Fantástico. Nossa senhora, que massa, cara. Nossa, eu adoro essa ferramenta, gente. O tempo que eu economizo com ela é fantástico. Então é isso aí, pessoal. Esse é o Abseio.com, a ferramenta que pensa por você. Cria banners praticamente por inteligência artificial. Centenas de banners personalizados para você em segundos, para diminuir seu esforço e aumentar seus resultados. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber mais vídeos de tecnologia. Aqui é o Tony Ventura. Um forte abraço. E até o próximo vídeo.